Goiás, terra querida, estado onde eu nasci, visitei outros estados, mas meu lugar é aqui. Goiás é um rico estado em pecuária e agricultura, com tantos lugares turísticos, no folclore e na cultura. O que planta, que produz, desde o arroz, milho e feijão, mandioca, soja e o trigo, cana-de-açúcar e algodão. É cercada por grandes rios que geram energia e beleza, muitos lagos e cachoeiras com exuberância e grandeza. Matas, serras e montes que dá gosto só de ver. Este é meu Goiás querido, lugar bom de se viver. Goiânia é a capital, tão linda e hospitaleira, suas praças e jardins floridos, de gente forte e trabalhadeira. A cidade de Goiás também, um marco em nossa história, antiga capital goiana, um passado de luta e vitória. Goiás de artistas famosos, cantores, atores e muito mais. A poetisa Cora Coralina, que não esquecemos jamais. Brasília, capital federal, está no coração do estado, onde está o Palácio da Alvorada, três poderes de senador e deputado. No folclore e na religião, existem várias cidades, a cavalgada de Pirinópolis, a festa do Divino em Trindade, a folia de reis em Itaguari, a Nicuns, a lenda do boi de ouro, Palmelo, oásis da paz, é como encontrar um tesouro. Meu Goiás, Goiás querido, junto a ti eu quero estar. Sou feliz por ser goiano, não pretendo te deixar. Eu contei, foi só um pouquinho, das belezas deste estado. É o centro do Centro-Oeste, do meu Brasil abençoado.